Olá galera, eu sou a Fabi, ex-Axé Blonde, fui convidada pelo canal Axé Retrô a participar e relembrar os velhos e bons tempos do Axé. E acesse o nosso canal, gente, Axé Retrô, e deixe seu like. Vamos de mistura aí? Ninguém vai ficar parado. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Não me segura, não me segura, não. Pega na cintura, vamos fazer a mistura. Vai rolar o vai e vem, só não entra quem não tem. Começou rapidinho, hey! Ninguém vai ficar parado. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Não me segura, não me segura, não. Pega na cintura, vamos fazer a mistura. Vai rolar o vai e vem, só não entra quem não tem. Ninguém vai ficar parado. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Não me segura, não me segura, não. Pega na cintura, vamos fazer a mistura. Vai rolar o vai e vem, só não entra quem não tem. Começou rapidinho, hey! Ninguém vai ficar parado. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Eu vou sair do chão, eu vou jogar a mão, eu vou bater palminha pra roubar seu coração. Não me segura, não me segura, não. Pega na cintura, vamos fazer a mistura. Vai rolar o vai e vem, só não entra quem não tem. Thank you.